O ser humano e o meio ambiente estão em permanente relação. Todos nós temos uma ligação ao nosso planeta e dele necessitamos para sobreviver. Mas ele também precisa de nós. Temos assistido ao surgimento de grandes problemas no meio ambiente. Alguns desses problemas são irreversíveis. Não conseguimos já voltar atrás. Irá afetar-nos a todos. A água, o ar, a energia, os recursos e os espaços verdes. Precisamos de tudo isto para sobreviver em equilíbrio com o nosso planeta. O único que temos. Então, que gestos simples podemos adotar? Apagar as luzes quando não necessitamos, diminuir a utilização de sacos de plástico e optar por sacos reutilizáveis, fazer a reciclagem de forma correta e atenta, fechar as torneiras quando não necessitamos, poupar água em ações simples do nosso dia-a-dia, utilizar o verso das folhas para evitar o desperdício. Vamos juntos proteger este nosso planeta, o único que temos. Protege o planeta. Só temos um. Não desistas de tornar o mundo um lugar melhor. O ambiente é uma casa para todos. Se queres ser feliz, planta a tua felicidade.